Eu conheci a Belém, na verdade eu conheci Belém indo fazer um institucional, um trabalho, e aí passei mais 3 dias para pesquisar sobre a cidade onde vieram meus avós, e me apaixonei. E eu queria fazer alguma coisa lá, eu comecei a escrever um filme sobre o meu avô, e nessa época o Milton lançou Órfãos de Eldorado. Alexandra Maia, minha amiga, me indicou o livro e eu fui ler e me encantei. Porque era o tipo de filme que eu queria fazer, quer dizer, depois de 10 anos fazendo documentário, eu queria fazer um filme fantástico, um filme além do realismo, um filme fabular. E Órfãos de Eldorado, o livro, era um ponto de partida maravilhoso para isso. Eu gostei muito da adaptação, eu considero mais uma tradução, né, com imagens e palavras dessa novela que conta, vamos dizer, uma história de amor, uma história de uma mulher, narrada por um velho, meio isolado, na beira de um rio. E a partir dessa história surgem outras coisas, outros elementos históricos, enfim, sociais, simbólicos da Amazônia, que é o lugar onde está situado o romance. Uma novela de 100 páginas e trabalha com um mito da Amazônia, que é também um mito universal, um mito latino-americano, que é um mito universal, que é o mito do Eldorado. E é claro que a linguagem é outra, é diferente. Né? Ele fez um filme, vamos dizer, sobre o livro, mas de uma maneira muito livre. Eu não sei se eu gostei tanto do livro quanto eu gostei do filme. A escolha do elenco foi muito simples, quer dizer, só havia uma pessoa para fazer o personagem da Florita, que era a Dira Paz. Então, se a gente não tivesse a Dira, a gente não teria filme. O Daniel de Oliveira era uma tentativa, uma escolha óbvia, né? Porque o Daniel tem uma loucura e uma doçura que o Arminto Cordovil tem. Convido vocês para assistir Órfãos de Eldorado, com Daniel de Oliveira, Dira Paz, Mariana Rios e Adriano Barroso, inspirado no livro do Milton Atum, uma história de amor, obsessão e loucura na Amazônia.